A UNP está na Zona Norte. Garanta seu sucesso profissional na única universidade privada do estado. UNP Zona Norte, uma grande oportunidade para quem quer conquistar o mercado de trabalho. As inscrições são gratuitas. Vestibular Zona Norte. Prova dia 9 de fevereiro, na UNP da Floriano Peixoto. Bolsas de até 100% para os melhores colocados. UNP Zona Norte, ao seu lado e sempre com você. Faça agora mesmo sua inscrição.